Fala aí, galera, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo de Pixel, mano, no canal. Tô aqui com o Bacons. E aí, cara, tudo bom? E aí, cara, tudo bom, mano? Galera, é o seguinte. A gente tá com esse problema de Master Ball, né, mano? Que a gente comentou com vocês, mas fora isso, tá suave. Cara, deixa eu voltar a fazer as coisas que vocês vêm pedindo pra eu fazer, mano. Deixa eu ver se eu tenho aqui a Moonstone. Moonstone, deve ser isso aqui, ó, Moonstone, beleza. Deixa eu ver se eu tenho ela. Porque o pessoal, ó, tenho o Shard. O pessoal falou, mano, pra usar Moonstone na minha Nidorina. Tenho. Só tenho essa também. Tá, vamos lá, Nidorina. Nidorina. Level 42 já. Opa, tá evoluindo, show. Beleza, vocês são muito espertos, galera. Oh, damn. Que isso? Que isso? Que... Ô, Bacon. Oi. Que absurdo. Nido, virou Nidoqueen. Só que ela tá... Oi? Ela tá nua. Quê? Olha os peitinhos. Galera, é o seguinte. Vamos lá, que a gente tem que capturar. Cara, vem cá, me ajuda aqui rapidinho. O treco. Quero ver que Pokémon que é esse. Ué? What the fuck? Essa daqui vai ter roupa, cara. Que Pokémon é esse, mano? Você se deu esse bicho? Não. Quando é que você... What the fuck? What the fuck? Mas não conheço não, velho. Mano, o que é esse lacinho na bunda aqui, cara? Você já viu esse lacinho na bunda dela aqui, cara? Já, pô. Ó. Oh. É pra abraçar ela. Ah, tá. Faz todo sentido agora. Entendeu? É pra abraçar ela, olha o tamanho dos braços. E da porra. Não! Galera, é o seguinte, cara. Deixa eu fazer, ó. Vou fazer um time aqui. Vou fazer outro time aqui em cima aqui, hein, irmão. Ó, tô fazendo um time aqui, galera. Tô fazendo vários times aqui, cara. Vários times. Deixa eu botar você no lugar desse daqui. Você vai pro lugar desse time aqui, mano. Ó, se liga. Então tá, tem um time, dois times. Vou ter o terceiro time aqui agora. Só tem que capturar mais pokémons. Que eu não tenho. Então vamos ver se a gente consegue capturar o treco, Bacons. Vamos, me ajuda? Te ajudo, cara. Ui, que treco. Biome. Jungle. Jungle M. Jungle Edge. Jungle Edge M. Jungle Hills. Tá, agora eu quero saber como é que é esse bicho. É um bichinho de planta. Treco. Eu já vi esse bicho 1 milhão de vezes. Ainda bem, cara. Menos mal. Beleza, vamos lá, vamos tentar capturar esse treco aqui que vocês pediram. E galera, não se esqueça de deixar aí várias sugestões. Ô, Bacon. Se você não tirar seus pokémons daqui, eles vão continuar reproduzindo infinitamente. Tá ok? Deixa eles, cara, eles são felizes. Ah, beleza. Vou vamos fazer lá. Uma fusão depois. Ah, tá, show. Você vai reproduzir um adamante com adamante e ver o que dá, né? Ah, vai vir o Mega Adamante. Ah, tá. Ah, show. Aí ele não vai precisar da pedra de Mega Evolução, você vai poder ter 2 Megas evoluídos na mesma PT, né, mano? Exatamente. Entendeu, pô. Muito inteligente. Tá, é... Treco. Treco. Não.
Não. Vamos ver aqui. Agora que eu quero essa porcaria desse bicho, eu não vou ver ele, mano. Incrível. É à noite? Agora, não sei se ele spawna à noite. É jungle. Ô, merda, tô cansado de teleportar e ficar preso na terra. Cadê? Eu quero Jungle Hills. Vamos ver. Deixa eu ir pra Jungle Hills aqui. Eu acho que ele só spawna Jungle Hills. Spawna aqui. Aqui é Jungle. Jungle Hills, tá aqui. Não entendi porque a galera mandou você pegar isso, não. Esse bicho não é dos melhores, não, velho. Não? Não, cara. Ele é bem mais ou menos, mas ok. Ah, tá. Deixa pra PT da diversão. Tá, Jungle Hills. É... Check spawns. Não queria te desanimar, não, mas o treco é a minha pré-evolução do Sceptile, tá? Aquele que a gente ficou 72 vídeos atrás, no meu link. Aquele dali? Que tá ali embaixo? É, exatamente. Sim. É ele. É a primeira evolução dele. Aham. Uhum. Entendi, então, por que eles pediram pra você capturar esse, não? Eu não vi esse bicho. É, com certeza não, cara. Em nenhum vídeo da vida. Nunca nem vi. Sabe o bicho que eu acho que eu vi? Eu vi aquele dali, ó, verdinho. Pensei que fosse ele, entendeu? Vamos ver, check spawns. Treco, 0.0... Nossa, 0.48. Pois é, esse bicho... Ficou dois vídeos meu aqui, direto, no terceiro que a gente spawnou. Holy Jesus. Ferrou, galera. Vocês pedem pra capturar Pokémon igual do Bacon, aí não vale. E o pior, ele não é bom, não. Mas acho menos. Que foi aquele bicho ali que eu tava vendo bastante, ó. Aquele verdinho ali. Mega dele spawna sem parar aqui. É, só um mega, né? A gente já limpou essa jungle aqui, porque tinha um milhão de coisa que não dava nem pra ver. É esse bicho aqui que eu tenho visto spawnar muito. Pansage. Tá. É, vamos ver um outro aqui. O pessoal falou Esneasel. Sneasel. Outro Pokémon não muito forte, cara. Por que eles estão pedindo isso? Não sei. Sabe que a ordem dos inscritos... Okay. O pedido dos inscritos é uma ordem. Você sabe disso, né? Sei, cara. Então. Ainda bem que os meus nem pedem. Você podia bem que me ajudar a fazer uma PT pra bater em você, né, mano? Pra ficar mais emocionante o vídeo. Já ficou, cara. Já tá bom. Ah, tá. Na nossa PT mais já fraca. Deixei, já deixei. Aham, uhum, tá. Beleza. Vamos ver esse Sneasel aqui. Hã? É no gelo? Tem Pokémon de gelo, né? Ice Mountains. Deve ser. Wiki. Sneasel Biome. Cold Taiga Hills, Cold Taiga M. Cara, acho que Cold... Não, não é no gelo não. É Cold Taiga, mano. Pera aí. Vamos ver se é esse daqui. Cold Taiga não é gelo, não? Cold Taiga, achei. Tá, agora... Sneasel. Tá, um Michael Jackson da vida, né? Porque... Você tá vendo isso aqui, Bacon? Ah tá, ele parou de andar de costas. Ele tava mandando um Michael Jackson. Ele tava mandando um Michael Jackson. Não quero você. Não spawna nesse horário. Não spawna? Você tá no bioma errado, tá? Como é que é o nome? Sneasel. Ice Plains que ele spawna? Não, Cold Taiga Hills. Vamos ver de noite. Bem não. Elpion. É! Sneasel, 19. Que foi? Apertando shift deu tecla de aderência. Ah, tá. Muito bom, cara. Mano, ô Bacon. Onde é que você vai? Não sou eu esse daí não, cara. Esse daí é você que tá confundindo. Ele tem 20% de chance de spawnar aqui, cara. Vamos ver. Eu sei, eu já vi vários dele. Tarará. Só que ultimamente não dá pra confiar muito na sorte, né? É... Ah, é nosso saque diário, cara. É, nosso saque diário. Você esqueceu de fazer no seu... Ah, não, mas é diário. É uma vez por vídeo.
É uma vez por... Aqui, uma vez a cada dois vídeos. No seu vídeo? Não, no seu vídeo eu tenho que fazer também. Aqui, tem um level 26 aqui. Qual o level desse daí? Tem um 35 Show. Aqui. Ele está aqui. Quick Ball. Galera, a gente tem que ir na torre e fazer o saque diário ali. Ó, oh, fugiu. Fugiu, mano. Quick Ball não deu certo, não. Digam a melhor nature pra esses Sneasel aqui. E o moveset dele desde já, hein, galera. Beleza, deixa eu mostrar a nature aqui que veio ele. Barra Adamante. PC. Status. Adamante. Sabia. É Lonely, cara. E, galera, já diga o moveset dele. Os moves que estão aqui são esses. É, meu teleporte da torre tá aqui embaixo, cara. Por favor, me ajuda. O meu também tá. Eu tô sem o foguete, sem Pokémon... Não, tem um Pokémon. Isso. Cara, eu tô com duas flechadas no corpo, faz 75 vídeos. Caraca, como ainda? Aham. Ok, né? Deixa eu fazer esse, terminar de fazer essa escadinha aqui. Um, dois, quanto bem que vai pegando três, aí? 4, 5, 6, 7, 8. Master Ball! Pegou? Uhum. Boa. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê, cara. Minha vez, mano. Master Ball, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa, pegar o Master Ball. 10. Igual eu, cara. Olha, mas eu tenho aquelas duas que você tinha pego naquele... Joga fora. Já, tá, joguei fora. Só tenho uma, então. Vou jogar fora aqui também. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora a gente tem uma Master Ball, cara, no episódio de sábado. Não, esse episódio é de sexta, cara. Pois mas é, a gente mas só vai usar pro episódio de sábado. Vai... Galera, diga o nome de lendários bons, pelo amor de Deus, melhores do que vocês vão indicar pro Bacons. Tá ok? Essa pra dessa, gente cara. Capturar, mano. Beleza? Tá dessa, cara. Volta. Eu tô sem foguete, cara. Não faz isso. Cara, cadê você? E aí, cara? Olha pra cara, cima, não. Cara. Não, cara. Toma, cara. Você tem um foguete à sua disposição, cara. Eu não vou nem sair da arma. Sai, mano. Pula. Pega na lilipad aí em cima aí, pula e dê sua sorte, mano. Se tu não conseguir você um foguete, não tem mais. Ih, vai afogar. Eu aposto aí nisso. A Lilipad ali em cima. Não, Lilipad. Tem que ser na Lilipad. Como é que você vai? Não, cara, não tem. Precisa ser na Lilipad, cara. Tan, tan, tararã, aproveitar tan, o máximo. Tararã, tan, tararã, tan. Tararã, pá! Tararã, tan, tan. Então, galerinha, vou finalizando o nosso vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A gente pegou uma Master Ball legitimamente. A Lucky Draw, tá, cara. Ok? Legitimamente. Então é isso aí. Se inscreva, passa o canal do Mano Bacon, vai estar na descrição. É isso aí. Não cara. Esqueça de dizer a nature do Sneasel, o moveset dele e um lendário pra gente capturar com essa Master Ball que a gente tem, mano. Então valeu, falou, é nóis e... Fui! Falou!